que eu terminei o vídeo. E agora eu vou trazer um rap pra você, se chama Herobrine, você vai perder. Herobrine, você vai perder. Eu venho contra meu cão. A você, se você hipnotizar meu cão, mesmo assim, tu vai perder. Eu, Luiz, Miguel e Thiago, vamos te vencer. Herobrine, você vai perder. Herobrine, você vai perder. Quando eu chego perto de você, eu faço você virar donzela. Você nem sabe nem que era uma espada. Você é muito ruim. Herobrine, pode chamar seu amigo Link, mas ele não vai conseguir. Eu já matei ele 1000 vezes. Herobrine, você vai perder. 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 Agora você vai perder. Herobrine. Esse daí foi um rap meu de todo o Brasil. Eu vou ficando por aqui, vídeo todo sábado e